Okej, okay, håll dig borta från min vy. Nej. Look at that Lambo. Shit. Oh, snap. Get him! What the fuck? Sorry. Primeiro, mostra o DVD, mano. Parou de funcionar, vai receber a punição. Dá uma balançadinha, pega o meio aí, bem baixo. Vai pra frente, Dora. What am I?